Maria compra frutas fresquinhas na quitanda do seu Mário. Já o seu Mário gosta de tomar um sorvetinho lá no seu Carlos, que não perde uma boa promoção na loja da Carminha. Mas a dona Carminha, que de boba não tem nada, gosta de dar uma volta pelo calçadão e comer o cachorro quente do seu Antenor, que aproveita quando dá uma folguinha para tomar aquele cafezinho lá na dona Maria. Lembra dela? E assim, o dinheiro do osasquense circula por Osasco, gerando emprego e renda e garantindo serviços essenciais, como educação, saúde, segurança, limpeza. Ajude sua cidade, ajude o comércio local. Quem vive em Osasco, compre em Osasco. Prefeitura de Osasco, nossa gente, nosso maior orgulho. Olá, boa noite, 18 horas, 3 minutos e nós estamos chegando com o Giro da Noite direto dos estúdios do Giro Play. Eu sou Adriano Timóteo e ao meu lado ele, jornalista Rodolfo Andrade. Boa noite, Rodolfo. Boa noite, Adriano, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Giro Play Noite. Lembrando que nós estamos todos os dias ao vivo aqui nos nossos estúdios, no Giro Play Manhã. Temos a participação da jornalista Vanessa Dainese, que está participando via Skype nos últimos dias. E a gente permanece assim, acredito eu, que esta semana, e eu não sei ainda se a próxima semana também, mas a gente está tomando os devidos cuidados em relação a tudo isso que nós estamos passando. À noite, o Rodolfo Andrade vem para o estúdio, porque fica mais fácil para que nós possamos fazer o nosso programa, devido à dinâmica que nós usamos à noite. E por esse motivo, nós apresentamos o Giro Noite com máscaras para nós nos proteger. Aliás, todo o ambiente aqui do Jornal Giro, estúdio, recepção, sempre bem higienizado durante todo o dia, a cada momento que acaba um programa, que nós começamos outro, hora que sai, hora que entra, a gente não sabe mais nem o que a gente faz, né? Sapato que tira, sapato que põe, né, Rodolfo? É. Mas assim, para a gente poder ficar sempre bem protegido, não prejudicar o outro e não nos prejudicar acima de tudo também, né? Porque a gente está tudo aí no mesmo barco. Então, só para vocês entender por que nós estamos usando máscara. Apesar de não ser nada confortável, nada bom, a gente fazer um programa ao vivo, falando da forma que a gente tem que falar, colocando o máximo de voz para fora usando máscara, mas é um mal necessário nesse momento para a gente que faz esse trabalho aqui, e assim a gente segue recomendando, fazendo aí, seguindo as recomendações sobre esta questão, tá bom? Olha, hoje no programa nós vamos falar sobre um tema bem bacana, como a gente sempre tem discutido aqui no nosso programa. Nós vamos falar sobre a validação das receitas digitais, seus pós e contras, tá bom? Para falar sobre este assunto, a gente tem a participação da farmacêutica Ana Cláudia Adi. Boa noite, Ana Cláudia. Tudo bom com você? Tudo bem. Como pronuncia o seu último sobrenome? Adidi. Adidi, tá certo então. Queremos, antes de mais nada, agradecer a sua participação, por você ter aceito o convite para participar aqui dessa edição do Giro da Noite falando sobre esse assunto, tá bom? Quem começa a entrevista é o nosso jornalista amigo aqui, Rodolfo Andrade, ele que vai conduzir a entrevista com você. Caso tenha alguma dúvida também, de repente, da resposta ou surja alguma pergunta, eu faço para você. E você que está nos assistindo, nosso internauta, telespectador, você que nos assiste pela Rede Smart Comunicação, pelo canal 23, operadora Megabit Telecom, na cidade de Osasco e em outras cidades aqui da nossa região. E você que está nos assistindo por outra plataforma digital, é importante que para participar do nosso programa você nos assista através da página do Facebook do Giro SA. Então vai lá no campo de pesquisa do Facebook, coloca Jornal Giro SA, entra na nossa página, curte a nossa página e aí assistindo por lá você pode mandar o seu comentário, assim você manda a sua pergunta, sugestão, crítica, o que você quiser, a gente faz com que você participe aqui ao vivo com a gente, tá bom? Nossa produção está preparada para passar para a gente qualquer pergunta, qualquer comentário que a gente receba. Vamos lá, Rodolfo? Ana, boa noite, seja bem-vinda a mais uma edição do Giro Play Noite. Ana, explica para o nosso telespectador o que é essa receita eletrônica.
Se a receita está assinada de forma digital ou não. Uhum. Tem todo um caminho que o farmacêutico precisa seguir para a conferência desse documento, né, dessa prescrição eletrônica. Ana, é, por exemplo, essa receita, ela é mais, hoje ela acompanha mais o paciente que teve uma consulta por telemedicina ou aquele paciente que vai numa unidade hospitalar já pega a receita digital? Rodolfo, tanto faz, pode ser utilizada das duas formas, tanto presencialmente, se o médico ele já tem um acesso a uma plataforma digital para prescrição eletrônica, ou por telemedicina. Então, uhum. O paciente faz a consulta pela telemedicina e o médico faz o envio da prescrição eletrônica para o paciente. Então, pode ser feito das duas modalidades. Uhum. E também, essa prescrição eletrônica, se o paciente estiver diretamente com o médico, pode ser entregue para o paciente de forma impressa. Também isso não tem nenhum problema. Né? Então, tem todas essas formas para a prescrição eletrônica. Uhum. Essa receita... que tem remédios que são controlados, né? Os antibióticos, enfim, eles têm todo um protocolo a ser seguido pela unidade farmacêutica. Como é que funciona nesse caso da receita digital? Ela segue os mesmos trâmites? Isso, a prescrição eletrônica para medicamentos controlados e medicamentos antimicrobianos, eles têm que estar de acordo com as regulamentações, né? Então, no caso dos controlados, de acordo com a portaria 344, e os antimicrobianos, de acordo com a RDC 20. Então, o documento precisa estar preenchido de forma que atenda a regulamentação, e para esses casos, precisa estar assinado digitalmente pelo médico. Uhum. Então, assim que o farmacêutico recebe essa prescrição eletrônica, ele faz toda a validação dessas informações. Estando de acordo com todas as informações da legislação, da regulamentação e assinatura digital, o farmacêutico faz a dispensação do medicamento. Porém, nós temos alguns medicamentos da portaria 344 que ainda não podem ser dispensados da forma eletrônica, né? Eles precisam ainda da notificação de receita. Uhum. Tá, então tem uma exceção para esses medicamentos. Uhum. Ana, nós sabemos que nesse momento é um momento que muitas pessoas são alvos de fake news, enfim, saem desesperadas para se automedicarem tentando prevenir esse vírus, que nós sabemos que ainda não há um medicamento nem para o tratamento de fato que seja eficiente, nem para evitar, né, o vírus. Vocês nas farmácias têm sido muito procurados por pacientes que querem se prevenir, comprar algum tipo de remédio? Então, para a aquisição desses medicamentos, o paciente ele precisa ter uma prescrição médica, né? Até para evitar assim, a automedicação e que pacientes façam uso de medicamentos sem a necessidade. Né? Então, esses medicamentos ainda estão em estudo. Então, quando tem alguma veiculação que o medicamento está sendo estudado, existem sim pacientes que vão diretamente à drogaria em busca desses medicamentos. Ô Ana, ontem nós entrevistamos na edição da manhã o Dr. José Amando Mota, aqui da nossa cidade, endocrinologista, e uma das perguntas que eu fiz para ele foi essa questão do remédio. Como as autoridades ou as emissoras, os jornais de uma forma geral, têm falado o nome dos remédios que são utilizados no tratamento aí para a Covid, né? Se eram encontrados na farmácia, aí eu fiz uma busca rápida aqui no Google enquanto nós estávamos no ar, e assim que eu digitei o nome, já apareceu lá, né, para tratamento, para Covid, ou seja, a primeira pesquisa. Significa que muitas pessoas estão pesquisando esses nomes e indo atrás, valores e tudo mais. Perguntei, né, se as pessoas poderiam ir até a farmácia, se estava disponível, se poderiam comprar. E aí o doutor respondeu mais ou menos da forma que você respondeu agora, e também falando que ficou agora um remédio controlado.
você falou que precisa de uma receita. Então, vamos supor que uma pessoa, ela começa a sentir um ou outro sintomas, mas não tem aí os sintomas mais avançados da Covid, ela pode pedir para, ela pode fazer uma consulta online, o médico pode fazer uma receita, e com essa receita ela pode, então, ir à farmácia, à drogaria e comprar esse... medicar em casa seguindo a receita aí de um médico. Pode isso ou não? Pode. Se a receita, se a prescrição médica for uma receita eletrônica, né, de forma digital, com assinatura digital do médico, pode. É diferente a gente ter uma prescrição eletrônica de uma receita digitalizada, né, que foi emitida manualmente e foi digitalizada. Então, se a receita estiver... de forma eletrônica com assinatura digital, não tem problema nenhum. Tá, eu pergunto isso porque ontem também teve essa discussão, e a gente tem falado muito sobre isso, e nós entrevistamos aqui também um prefeito da cidade, de uma das cidades da nossa região, e a gente tem feito isso com praticamente todos eles, e ele falou, né, que a cidade dele era a única que estava tendo teste rápido, as outras não tinha, que o teste demora aí um tempo, né, maior quando a pessoa sente alguns sintomas, e que as pessoas só deveriam procurar o hospital se realmente já estivesse num estado avançado, vamos dizer assim, de sintomas, porque não tem exame para todo mundo, demora e tudo mais. Então, por isso que eu fiz essa pergunta, porque se de repente eu começo a sentir alguns sintomas, e aí eu falo, opa, eu sei que eu não posso ir no hospital, porque de repente não vão me atender, eu sei que não tem exame rápido, mas vai que eu esteja com isso. Então, a pessoa pode fazer essa consulta com um médico de confiança, ou uma consulta particular, e pedir essa orientação. Mesmo sem ter a certeza se essa pessoa está com Covid, pode ser receitado esse remédio através dos sintomas que ela está falando que está sentindo? E pode dar algum problema ou não? Não sei se eu me expressei bem, essa pergunta foi bem formulada da minha parte. Como está tendo uma avaliação por parte de um médico, né, está fazendo uma consulta e ele analisando os sinais e sintomas do paciente e ele entender que esse quadro que ele está fazendo a consulta se enquadra, ele pode fazer a prescrição do medicamento. Né? Existe um protocolo que ele segue, então se ele entender que aquele paciente precisa daquele tratamento... sem problema nenhum, é só seguir as orientações da prescrição eletrônica. Tá certo. Ana, nessa mesma linha que o Adriano falou, não quanto ao medicamento, a prescrição médica, na linha que o Ministério da Saúde, ele liberou a venda dos testes rápidos, alguns testes rápidos, nas farmácias. Vocês vão aplicar, fazer o teste ou o paciente leva para sua residência para fazer? Na verdade, as regulamentações que saíram recentemente para a realização dos testes rápidos para Covid em farmácias e drogarias, a realização deve ser feita na drogaria. Tá? Tem toda uma regulamentação para realizar os testes rápidos, então, em local privativo, pelo farmacêutico, seguir uma série de protocolos. Então, o paciente ele não pode comprar o teste e fazer na casa dele. Tem que ser realizado na drogaria. Esses testes já há disponível na rede que você atua ou nas drogarias, enfim, já tem esse teste? Esses testes, aliás. Tem testes já registrados na Anvisa, né? Agora, a drogaria especificamente que eu trabalho, a gente está fazendo todo um estudo da viabilidade de realização dos testes. Agora, em outras redes, eu não consigo te precisar se já estão fazendo ou não. Tem base de valor, Ana? Não tenho. Tá joia. Olha, essa informação do teste eu não estava sabendo, não. É novidade, né? Uhum. A gente também fica imaginando aqui, né? É óbvio que a procura vai ser grande. A gente estava falando aqui agora sobre a questão do medicamento, se a pessoa pode se passar por uma consulta e buscar o medicamento, caso ela esteja sentindo alguns sintomas, para não ir até a rede pública. Então, se tiver teste, aí que o pessoal vai mais ainda à procura nas drogarias e farmácias. Eu só não peguei aqui, desculpa, eu acabei perdendo o raciocínio. A pessoa, ela chega na farmácia, ela
pode comprar o teste, ela faz ali na hora com o farmacêutico. Se sair positivo, o que que acontece? Ele mesmo já pode orientar o que ela tem que fazer? Ela já sai de lá com o medicamento? Eu não entendi essa parte, Ana, desculpa. Os testes rápidos que são autorizados para realização, né, nas farmácias e drogarias são os testes imunocromatográficos. Então, precisa respeitar uma janela imunológica, né, do paciente. Então, após ele iniciar os sintomas, você tem que esperar a orientação do farmacêutico, que espere de 8 a 10 dias, né, porque ele é realizado através da quantidade de anticorpos. Ah, então não é um teste rápido. Então, dependendo do período que está sendo realizado o teste, ele pode dar falso positivo, né, falso negativo, desculpa, ou positivo. Isso não significa que quando der positivo, o paciente está naquele momento com a infecção. Então, por isso que precisa ser feito toda uma avaliação junto ao paciente para entender em que momento ele começou a sentir os sintomas. É isso que eu ia perguntar. Quanto tempo ele está com os sintomas para orientá-lo se ele está apto ali naquele momento para fazer um teste para ter um resultado. Se foi fabricado os anticorpos, já se ele teve contato com o vírus. Então, é toda uma orientação... De modo geral... No momento que o paciente está na drogaria. De modo geral, qual que é a regra? Quantos dias depois... Por exemplo, começou a sentir um dos sintomas, ou dois dos sintomas. Quantos dias depois, né, essa pessoa pode procurar para fazer esse exame? Tem isso ou não? É relativo, é de pessoa para pessoa... A pessoa pode passar um dia, dois dias, passar 15 dias só depois começar a sentir? Então, para a realização dos testes, Adriano, o que a gente sempre orienta, né? Para a realização do teste rápido, precisa estar respeitando essa janela imunológica para ter um resultado do teste, né? Se teve contato ou não com o vírus. Mas a gente precisa entender quais são os sintomas do paciente, né? Se ele é um paciente crônico, se ele é acima de 60 anos, se ele está apresentando sintomas que ele precise procurar uma unidade hospitalar, uma unidade básica, não vamos realizar ali o teste, a gente tem que encaminhar o paciente diretamente para a unidade hospitalar, para que ele seja atendido, né, e tenha todo um protocolo ali de atendimento, se precisar ser internado, enfim, ou medicado. Então, o médico precisa fazer todo esse acompanhamento. Ô, Ana, esses testes de farmácia que nós estamos falando aqui, como que eles entram, e se eles entram, como é feito isso na estatística do governo, de pessoas que fizeram teste, que foi... acusado positivo, negativo, esse controle está sendo feito? Sim, todos os testes que forem realizados em farmácias e drogarias vão precisar ser informados, independente do resultado, se é positivo ou negativo, vai precisar se informar a vigilância sanitária epidemiológica do local, né, do município, para que seja informado para o Ministério da Saúde, para que tenha esse controle. Tá. Essa é estatística, né? Tá certo. Ana, tem alguma informação a mais que deva ser passada? Alguma orientação que você gostaria de passar? Não, acho que a gente foi bastante esclarecedor, né, na entrevista, na questão da prescrição eletrônica. Eu acho que a prescrição eletrônica, né, veio para agregar incentivar inovações, né, que promovam a melhoria da saúde do nosso país. Então, para que as pessoas tenham acesso também aos tratamentos e tragam uma segurança para o paciente. Então, eu acho que é bastante inovador e, enfim, eu acho que foi bastante esclarecedor a entrevista. Tá certo. A gente quer agradecer demais a sua participação. Muito obrigado, tá bom? Esperamos contar novamente com a sua entrevista, caso a gente precise esclarecer algumas dúvidas. E como a gente sempre fala aqui para os nossos convidados, caso você tenha também alguma novidade, alguma informação, entre em contato com a nossa equipe, com a equipe que te procurou, nosso produtor ou produtora, para que a gente possa voltar a ter a sua participação aqui e esclarecer ainda mais quem está nos assistindo, tá bom? Isso, agradecer a Ana Cláudia Didi, que ela é do Núcleo Farmacêutico da
Upa Farma, agradecer a empresa pela disponibilidade de tê-la aqui conosco. Obrigado, obrigado Ana. À empresa aí, obrigado, Ana. Obrigado, Adriana, obrigado, Rodolfo. Uma boa noite para vocês. Obrigado. Boa noite, bom descanso. E a gente segue aqui o nosso programa. Legal, né, Rodolfo? A gente fica feliz quando a gente consegue esclarecer o máximo de dúvidas possível aí em relação a esse tema com os nossos entrevistados, com os nossos convidados, porque a gente tira dúvidas, né? É, e todo dia é uma informação nova, né? É um momento novo e a gente precisa estar... Eu estou na minha casa, eu me desligo. Eu sei que a gente precisa ficar bem informado. E as cidades, incluindo Osasco, possuem 4.417 casos confirmados do novo coronavírus. O total de óbitos na região já chega próximo aos 400 pessoas mortas em decorrência da contaminação pelo novo coronavírus. Então, a região bem afetada por essa questão. No estado de São Paulo, o número de mortes pelo novo coronavírus chegou a 4.118, dobrando em apenas duas semanas. Eram 2.049 mortes no dia 28 de abril e hoje já são 4.118, Adriano. Pois é, e subindo cada vez mais os números. E o que impressiona nesses números no estado de São Paulo, Adriano, além da dissipação rápida, a quantidade de pessoas fora da faixa etária de risco, né? Acima dos 60. Há uma grande quantidade de jovens e crianças mortas em decorrência da contaminação pelo novo coronavírus. A gente, ao mesmo tempo que a gente fala do aumento, né, dos números aqui de vítimas fatais, a gente também, claro, fala sobre o aumento de pessoas curadas e é o que nos dá um alívio, né, Rodolfo? Isso. E a gente espera que isso continue acontecendo aí cada vez mais. Deixa eu só atualizar uma informação. No Giro da Manhã, a Vanessa falou aí, né, sobre a coletiva que o governador de São Paulo, João Dória, ia realizar. Momentos depois nós saímos do ar, se não me engano, essa coletiva aconteceu. E teve aquela determinação federal onde salão de beleza, salão cabeleireiros, enfim, academias, né, poderiam, né, voltar a funcionar, porque estaria dentro dos serviços essenciais. E como já era previsto aqui em São Paulo, por uma série de questões, o governador disse que esses profissionais não vão, né, abrir as portas para atuar nesse momento. Então, aqui em São Paulo, donos de academias, donos de salão de beleza e tudo mais, por enquanto não pode. E a gente até falou aqui, eu até falei para o nosso entrevistado, sobre essa questão de academia, né? O pessoal, imagina, o pessoal indo lá, treinando, suando, pegando em equipamento, como que ia ser feito esse controle, como eu perguntei para ele sobre os comerciantes, se estão preparados ou não, e como que eles estão se preparando na questão sanitária para atender os seus clientes, para higienizar os seus clientes. Então a gente sabe que isso é muito complexo, que é complicado. Então, só atualizando essa informação, que aqui em São Paulo, academias e salões de beleza não vão voltar a funcionar nesse momento, tá certo? Vamos lá, Rodolfo, segue aí, o que, que nós entrar temos? Antes de entrar, Adriano, na parte policial, nós pedimos desculpa por um erro de uma matéria que entrou errada ontem, a qual anunciamos que a morte em que uma cabo da Polícia Militar havia matado um capitão da polícia dentro da unidade policial foi em São Paulo. Foi na sede do 3º Batalhão de Polícia de Choque, na qual a cabo matou o capitão Marcos Ono Honda com dois tiros, que aconteceu na manhã de ontem. E já sabe o motivo? Pelo erro, pedimos desculpas. E já sabe o motivo ou não? Uma das hipóteses seria um suposto abuso. A Polícia Militar diz que acompanha o caso e lamentou o ocorrido. Tá certo. Bom, vamos aí acompanhando essa questão. Vamos falar agora sobre o BAEP. É isso, Rodolfo, que apreende aí uma grande... Mais drogas, Adriano. Grande mais drogas, mais drogas. Comércio fechado, comércio legal fechado, ninguém pode vender nada. Uma mas indústria. O comércio, a indústria do a tráfico indústria não para, indústria do tráfico né? não para. Que coisa. Vamos girar aí. Vamos ver aí essa Tem essa uma parte do VT, Adriano, que é interessante, que os criminosos mostram como que funcionava a indústria, né? Então, isso aconteceu em São José dos Campos, aí uma grande quantidade
de maconha apreendida pelo BAEP. Então, são imagens aí dessa grande quantidade de drogas que passa de toneladas aí, Adriano. Que coisa, né? Essa do que mostra como funciona, Rodolfo, é a próxima. É que é BAEP também, né? Me confundi. Olha só a quantidade de droga. É impressionante. Isso foi nesta madrugada em São José dos Campos. Essa grande quantidade, parabéns aos policiais do BAEP. E um dos suspeitos, um funcionário do crime, mostra como funciona. Deixa o som, Adriano, para... Vamos subir o sobe-som aí, para as pessoas entenderem, ó. A máquina de... a prensa de corte, ó. Aí, ó, mostrando como funciona a indústria do crime. Tô procurando o áudio aqui, Rodolfo, não tô achando. Deu problema aqui. No áudio? Não, o áudio tá rodando, mas tá rodando baixo. Uhum. Então aí tá mostrando como é que funciona o serviço ilegal desse profissional. Que coisa, hein? Aí são imagens, ó. Ele mostrando como funciona a indústria do crime. E aí a gente tem a imagem depois do produto. Aí já é outro tipo de droga. É, Adriano. Que também já é fabricado aí lá. Aí já é crack, porções de crack prontas para serem embaladas. Lá você viu na imagem anterior os tijolos de maconha sendo cortados, fracionados para a venda. Então, aí foram apreendidos nessa grande... Não para, infelizmente não para. E a gente como continua... diz o nosso amigo RC, uma baixa no crime, né? O BAEP deu mais uma baixa no crime. Pois é, e a gente parabeniza sempre aqui, claro, a nossa Polícia Militar. Aí tem aí a polícia que apreendeu também assaltantes de motoristas de aplicativo, é isso, Rodolfo? De aplicativo, Rodolfo? Foi no Maranhão. Veja as imagens. Polícia foi na noite desta terça-feira. Esse suspeito havia rendido esse motorista de aplicativo em uma avenida movimentada de São Luís, que está em lockdown, Adriano. Mas o crime não respeita nem o isolamento social. São imagens da Polícia Militar do Maranhão. Opa! Entrou errado. Olha lá. Então são imagens aí, o momento em que a polícia chega e consegue prender esse criminoso no Maranhão, numa avenida movimentada de São Luís. Um criminoso a menos para tirar o sustento neste momento difícil de um trabalhador. Veja as imagens. Pois é, e ainda mais motoristas de aplicativos que sofrem aí constantemente, né, esse tipo de situação aí, colocando sua vida em risco, como tantos outros profissionais, né? É triste a gente ver a bandidagem agir dessa forma, sem se preocupar em tirar a vida de um pai de família. Aliás, ele deu muito na mão desses vagabundos, desses canalhas, desses crápulas. Eu cheguei a ver esse vídeo, é revoltante. É o que eu falei aqui, a gente viu em off. Eu falei, eu gostaria de colocar um vídeo desse no ar para ver se quem defende bandido ia continuar defendendo, né? Porque é impressionante o que faz ali com a pessoa, sem dó nenhuma. Precisar atirar, atira sem pensar duas vezes. A gente vai falar agora sobre um acidente gravíssimo, é isso, Rodolfo? Caminhões que bateram aí e pegaram fogo em rodovia? Isso, são imagens da BR-376. Olha só. BR-376, um acidente gravíssimo. Esses dois caminhões em Paranavaí, no Paraná. Acidente por volta das 11 horas da manhã, próximo à rodovia, à rotatória da Prates, colisão entre esses dois caminhões e um dos caminhões pegou fogo. Até o momento, um óbito foi contabilizado. São imagens fortes no momento em que os socorristas do SAMU chegavam e não puderam fazer nada aguardando o corpo fazer, né? De bombeiros. É uma rodovia mão dupla essa aí,
As iniciais apontam que um dos caminhões perdeu o controle e invadiu sentido contrário, atingindo esse outro caminhão e, na sequência, pegou fogo. Um óbito constatado até o momento. Pois é, né? A gente fala aqui, olha, quando se diz em relação a caminhão, carreta, ônibus, quem viaja, não nesse momento, né? Quando tudo estava normalizado, espero que normalize rápido para que nós possamos voltar a viajar. Nas estradas, pessoal, a gente sabe como que a maioria dos caminhoneiros, né, motoristas de caminhão, de ônibus, se comporta. Não respeita limite de velocidade, né? não se preocupa com uma série de coisas. E a gente sempre fala aqui, tem que tomar cuidado, claro, com a sua vida, com a vida de quem está no carro na frente, atrás. Porque quando você causa um acidente, você pode tirar a vida de pessoas inocentes que não tem nada a ver com a sua questão, com o seu problema, com você, então não dá. Então a gente sabe que, não estou falando que é exclusivamente esse acidente, mas que a grande maioria de acidentes que envolve carretas, ônibus, caminhões em rodovia, é aí por abuso do limite de velocidade, ou caminhão que não está num bom estado, pneu e daí por diante, freio, manutenção que não está em dia. A gente precisa começar a acordar para isso também, porque enquanto não acordar, ainda vai morrer muita gente em estradas. Uma notícia de última hora, Triano. Vai lá. O ministro da Saúde, Nelson Taich, cancelou a entrevista que faria hoje por discordância no método de diretrizes do isolamento social que ele apresentaria. O Conselho Nacional de Secretários de Saúde condenou o plano e isso fez com que ele não apresentasse o plano para, por fim, no isolamento social. Tá certo aí, notícia de última hora que o Rodolfo Andrade vai nos atualizando aí. E aí a PM também, mais drogas aí, é isso? A casa caiu, ó. No Pará, mais de 2 toneladas foram localizadas, 2 toneladas de maconha foram apreendidas em uma casa. Então, olha só a quantidade. Que coisa. E ainda gente... é pouco, hein, Adriano? Tanto que movimenta no comércio no país, essa quantidade que vem crescendo nos últimos meses, os trabalhos das polícias militares, ainda é só a ponta do iceberg, porque há outros tipos de drogas que acabam movimentando mais o mercado informal de drogas. Com certeza. Mais notícias, Rodolfo? Hoje é o que tínhamos para hoje. É o que tinha para hoje. Olha, como sempre aqui, nós queremos agradecer você que nos acompanha, você que está sempre com a gente, ligadinho. Agora há pouco apareceu aí no nosso vídeo o nosso telefone, o telefone do Giro, para que você participe aqui com a gente da nossa programação. Se você quiser receber notícias diárias, notícias oficiais, atualizadas, tá aí, ó, 942782067, 942782067. Manda uma mensagem falando, oi, gostaria de receber notícias do Giro SA. Salva esse número aí no seu celular, tá bom? No seu WhatsApp, coloca lá Giro Play, Giro SA, a forma que você achar melhor. Através desse número, você também pode participar com a gente, mandando aí vídeo ou foto de algum problema, de alguma situação que você passa aí onde você mora. Manda pra gente, fala o que tá acontecendo pra gente cobrar aqui junto às autoridades e te ajudar a resolver um problema ou outro aí. Caso se você também estiver passando em algum lugar, ver algo interessante, algo bacana, manda para a gente também. Não manda só coisa ruim, não. Manda coisa boa para a gente colocar aqui no ar e também mudar um pouco o nosso clima, porque é o que a gente mais faz, independente em tempos de coronavírus ou não, na parte de jornalismo, é muito mais notícia ruim, infelizmente, do que boa, né, Rodolfo? Então, quando a gente tem notícias boas, a gente acaba ficando feliz aqui para poder sair um pouco dessa tensão. O que mais? Tem um entrevistado de amanhã. Ah, sim. Então, tem aqui na tela. A gente, amanhã, no Giro da Manhã, lembrando que amanhã, às 11 horas, nós temos Giro da Manhã. Então, o Giro da Manhã, desta quinta-feira, às 11 horas, entrevista aí a doutora Adriana Lima, que é nutricionista, clínica e esportiva e especialista em emagrecimento. Olha, você poderia participar amanhã. Esse assunto é para você também, Rodolfo. Uhum. Além de emagrecimento e imunidade. Ela vai falar sobre a importância da alimentação saudável durante essa quarentena e dará dicas dos produtos que devem ser consumidos e os que devem ser evitados, tá bom? Então aí a doutora Adriana Lima, nutricionista, amanhã falando sobre essa questão de alimentação saudável na quarentena e emagrecimento. Amanhã eu vou
vou gostar da pauta, vou até já fazer minha listinha de perguntas também. Você também, senhor Rodolfo Andrade. Quer deixar algum recado? Vamos finalizar? Vamos finalizar, agradecer a audiência e o carinho de todos e até amanhã, se Deus quiser. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, um forte abraço, uma ótima noite, um bom descanso. Amanhã nós estamos de volta às 11 da manhã, tá bom, gente? Obrigado pelo carinho de todos vocês aí. A gente se encontra às 11 amanhã, não esqueça, hein? Tchau!